E aí galera, aqui quem falou é o Victor. Vídeo de hoje, vou fazer um desafio aqui no canal de invadir minha própria base no Metal Gear Solid 5. A minha base é nível bem alto, nível 52. Vou mostrar pra vocês. Tem mais de 2.800 membros só na Mother Base. Vamos lá. Vou esperar o servidor carregar. A minha base, cada plataforma é nível 52 de defesa, contém soldados S+ e nível 7 de arma de longo alcance. Galera, essa base é muito forte para os padrões Metal Gear Solid 5. Vamos lá. Missões em base externa, dá para você treinar nossa própria base, e é isso que eu vou fazer agora. Vamos lá. Aqui vocês podem ver a minha própria base no Metal Gear Solid Online, que é o destino de treinamento e visita que eu posso treinar na minha própria base. Eu tenho 287 vitórias invadindo bases de outros jogadores, então tem bastante experiência. Mas pra invadir minha própria base é difícil pra cacete, mas vamos tentar. Vou tentar invadir a plataforma de apoio, que é uma das que eu mais tenho prática, que eu pego muito combustível de outros jogadores. A minha. Pera aí, deixa eu mudar isso aqui que eu não quero. Quero colocar. Tá. Pessoal, a minha tática é a seguinte: eu uso a escopeta para dar stun e a sniper pra matar drone, essas coisas. A minha sniper é essa. Eu também uso de apoio, eu uso a granada de mobilização. Às vezes, ou fumaça. E eu também uso o braço de mobilização nível 4. E meu traje. Só pra mostrar pra vocês, meu traje de batalha tá nível 7, tá? Ele vai tancar bastante. Vamos lá. Vamos de dia, vamos tentar. Eu vou apanhar muito. A minha base só tem 10 minutos pra você chegar até o centro. É bem longe. Successfully sneak your way into the heart of the rival PF's FOB, and you can capture staff from them. I'll be looking forward to meeting the new recruits, boss. Be careful down there, boss. Vamos lá. Começou. Aqui vai ter sempre um drone. Opa, errei. Nossa. Matei ele, vai ter um sniper ali em cima. Imobilizei ele, não tá morto, tá? Vou imobilizar esse guarda, vou destruir essa câmera. Vou destruir aquilo lá também. Vamos lá. Vou tentar ser furtivo o máximo que dá. Deixa eu só spotar aqui lá, pronto. Como são soldados S++, eles posicionaram melhor que os outros, tem mais vida. E fora também que eles estão com um traje muito foda, que é traje nível 7. Vamos lá. Opa, tem alguém atirando em mim? Pronto, imobilizei dois. Imobilizei mais um. Ó, tem uma coisa ali, peraí. Tem um sniper ali. Vou matar não, vou imobilizar ele. Pronto, dei stun ele. O tempo é nosso inimigo. Meu Deus, tem um sniper mirando em mim. Matei ele, porque senão ele ia alertar a base inteira. Vamos lá, vamos em frente. Passou do meu alcance, não alcanço lá. Vou tentar chegar mais perto dessa forma. Lembrando que se quiser tocar o puteiro, você vai levar um pau dessa base, porque não tem como tocar o puteiro aqui, a não ser que você tenha um equipamento bem melhor que o meu. Que é só você pagar. Tem como você pagar, literalmente, você ter mais coisas nesse jogo, mas eu não recomendo. Eu sou totalmente de graça. Vamos lá. Opa, tem um cara ali. Meus soldados têm umas armas muito foda. Olha lá, S++. Tudo traje foda, vamos lá. Olha o meu sensor, galera. O sensor da minha base tem
3 pontos, dá, tem que destruir, tem jeito. Câmera armada. Só coisa top de linha, vamos lá. Deixa eu tacar uma. Alertei a base, que droga, vamos lá. Sniper é muito apelão por causa disso. Eles te spota de graça, qualquer momento que você aparecer, no mínimo. E... nossa, meu Deus, vou morrer. Vai, Big Boss! Nossa, filho da puta desse drone. Pera aí, tio, pra minha vida. Eles vão me atacar com morteiro. Meu Deus do céu, velho. Corre, Leon, não, é. Tô vendo o Snake. Big Boss. Drones. Quem tá me atirando? Você. Caraca, eu tô morrendo aqui. Cadê? Tá, vou correr, vamos lá. Ó o corridão, segura. Corre, Leo. Nossa, vou morrer. Galera, não dá. Esse soldado tá na puta que pariu. Eu falhei no desafio de hoje. Pessoal, se vocês quiserem mais vídeos do Metal Gear Solid 5, peçam nos comentários. A minha base é um pouco fora do normal. Ela é muito difícil de invadir. Mas se quiser que eu invada a base de outros jogadores, vocês me falam, que é bem mais fácil. A minha é um pouquinho mais difícil. Deixa seu like para o próprio canal e até mais.